Desafios da Natureza, nós vamos escrever o nosso nome utilizando elementos da natureza, que podem ser feijão, pedrinhas, mato, folhas, flores ou o que vocês tiverem no quintal de vocês, tá bom? Vamos lá? O meu nome é Patrícia e para escrever o meu nome eu preciso dessas letras: P, A, T, R, I, C, I e A. Agora eu vou contornar ela com esses elementos aqui. Nossa atividade de hoje foi essa. Eu espero que vocês façam em casa, escrevam o nome de vocês e mandem pra gente aqui no nosso grupo, tá bom? Um beijão e até o próximo vídeo. Tchau, tchau. Eu tô morrendo de saudade de vocês.